A sensação da convalescença, sobretudo, que se fez mal sentir nos nervos a doença que a precedeu, tem qualquer coisa de alegria triste. Há um outono nas emoções e nos pensamentos, ou antes um daqueles princípios de primavera que salvou. Que não caem folhas, parecem no ar e no céu o outono. O cansaço sabe bem, e o bem que sabe dói um pouco. Sentimos-nos um pouco à parte da vida, ainda que nela, como que na varanda da casa. De viver. Estamos contemplativos sem pensar. Sentimos sem emoção definível. A vontade sossega, pois não há necessidade dela. É então que certas memórias, certas esperanças, certos vagos desejos sobem lentamente a rampa da consciência como caminheiros vagos vistos do alto do monte. Memórias de coisas fúteis, esperanças de coisas que não fez mal que não fosse. Desejos que não tiveram violência de natureza ou de emissão. Que nunca puderam querer ser. Quando o dia se ajusta a estas sensações, como hoje, que, ainda que estio, está meio nublado com azuis e um vago vento, que por não ser quente é quase frio. Então, aquele estado de alma se acentua em que pensamos, sentimos, vivemos estas impressões. Não que sejam mais claras as memórias, as esperanças, os desejos que tínhamos, mas sente-se mais. E a sua soma incerta pesa um pouco. Pesa um pouco absurdamente sobre o coração. Há qualquer coisa de longínquo em mim neste momento. Estou de facto à varanda da vida, mas não é bem desta vida. Estou sobre ela e vendo-a de onde vejo. Jaz diante de mim, descendo em socalcos e resvalamentos, como uma paisagem diversa, até aos fumos, sobre casas brancas das aldeias do vale. Se cerrar os olhos, continuo vendo, pois que não vejo. Se os abrir, nada mais vejo, pois que não via. Sou todo eu uma vaga saudade, nem do passado, nem do futuro. Sou uma saudade
do presente. Anônima, prolixa e incompreendida.